Morto! Diogo, onde é que tu estás? Temos alguém à esquerda, temos alguém à esquerda. Boa! Outro! Queres experimentar? Já vais comprar um destes? Mas eu digo para emprestar aquele encontro, quando chega o outro. Deixa-me ver esse, como é que é. Vai tirar uma foto, está a seguir o sol. Ah, Diogo, sol depois. Olha, tira a bandeira. Ah tá, anda a ver. Podes? Vai tirar a bandeira daí. Posso dar um? Podes? Até gastar. Já não tem muitos? Vai, o Gil fica à frente. O Gil fica à frente. Então, Claro, para este tipo de mapa. a pergunta é, quem é o senhor que vai tirar a foto? Não sei, tu vais descobrir, vai lá pedir ali. E... Olha, o telefone é do programa. A Vera! Uma foto, faz favor. Calma, João. O gajo mais alto para ficar à frente. Claro, então, tem que ficar à frente. Olha, faz favor. Com a espada? Claro, não.